entrando no ringue da WWF. Com o metro 71, 61 quilos, ele é Fuguchi! Este combate que começa com 8 lutadores. Vamos agora receber o segundo participante. Com 1,75m, 70kg, ele é Ascrati! Aí está Ascrati, segundo participante do Sétima Linha. Vamos agora conhecer o terceiro participante. Entrando no ringue da WWF, com 1,75m, 63kg, ele é Vitão! Temos 3 lutadores, o combate que começa com 8, vamos agora então ver quem é o quarto lutador. Entrando no ringue da WWF, com 1,72m, 67kg. Ele é Johnny! Aí está o Charlie, quarto competidor. Nós vamos agora diretamente vencer o quinto participante deste combate. Participante. Nós vamos agora conhecer o sétimo competidor deste combate. Com 2,02m,
105 quilos. Ele é Sansa Grande Apple. Aí temos o Sansa. Agora nós vamos conhecer o oitavo e último participante deste combate especial. Nós temos como participante da Arena Backyard Wrestling ele, Lair, do programa Encontro com Fátima Bernardi. Aí está Lair, diretamente do programa Encontro Pro Rick de Localidade. É, Fátima, acho que o Lair vai descansar lá de fora. Está valendo! Começa o Catch Mania! Os lutadores precisam eliminar o adversário jogando por cima da terceira corda e ambos os pés devem tocar o chão. Vamos ver aqui como é que começa. As craques já chamou. Está chamando quem pra hoje? Galera querendo aqui, ó. Estão se estudando para ver quem é que começa. O primeiro lutador sai em frente ao segundo lutador. O terceiro enfrenta o quarto, o quinto vai no sexto, o sétimo vai no oitavo. Depois desse combate especial teremos quatro lutas. Um contra um. Aqui, na Arena Backyard Wrestling. Os anos ali já trocou uma ideia. Ó, Turuturo não quer papo não. Afinal, quem quer papo com os anos? Difícil. E a galera parece que vai apoiando o Sansa. Opa, já se deu mal ali o Turuturo. Já se deu mal o Turuturo. Olha, enquanto isso, o pau vai quebrando. Opa, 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 opa. Turuturo, o primeiro. Turuturo, o primeiro eliminado. Turuturo sai em primeiro lugar. É o primeiro lutador do primeiro combate. Vamos acompanhando aí, eu vou tentando acompanhar também com você, não perca a conta. Saiu o Turuturo, agora você vai acompanhando aí a ação. Opa, vai sair mais um. Acho que vai sair mais um. Eu acho que o Charlie ali corre agora, risco. Opa, saiu o Charlie. Turuturo e Charlie, é um combate já definido. Turuturo contra Charlie. Os dois primeiros eliminados vão se enfrentar a seguir.
Agora o problema é tirar o Zanza, hein? Olha o tamanho do cara. 2,02 metros. 105 quilos. Juntou todo mundo pra cima dele. É o jeito de tentar derrubar o Zanza. É a união que faz a força nesse momento. E a galera vai pra cima do Zanza. Zanza Crazy Apple. A força dominante nesse ringue no momento. E agora a galera vai tentar provar que ele tá errado. Vamos tentar mandar o Zanza. Sai o Zanza. É o terceiro lutador eliminado. Já está arrastado para o segundo combate. Nós vamos ver agora. Porque com certeza ninguém agora vai querer sair desse ringue. Porque quem sair desse ringue vai pegar o Zanza no combate. Vamos ver quem é que vai ser o quarto eliminado. Olha lá. As caras do Detroit. Vai mandar o Detroit para cima do Rodox. Olha a situação do Rodox ali. Enquanto isso, do lado do Vitão e o Fukuji. Olha lá o Vitão na roda gigante para cima do Fukuji. Você vai acompanhando ali, ó. Parece uma discussão entre o Ascrag e o Death Rider. Eles vão pra cima do Rodox, estão trabalhando em equipe. Vão mandar o Rodox pra fora! Vão mandar! Mandou! Caiu! Rodox vai enfrentar Zanza Crazy Apple. Foi o quarto eliminado. Enquanto isso, agora nós temos apenas metade dos competidores no ringue. Apenas 4 dos 8 que começaram essa luta. Vamos acompanhando aí. Novamente você vai, olha lá. A discussão entre o Death Rider e Ascrag. E agora você vai ver ali o Fukuji, leva a pior de um lado, o Vitão do outro. Fukuji ali nas mãos das craques, ele vai batendo, vai mostrando ali pro Death Rider como se faz. Death Rider também devolve ali em cima do Vitão. Death Rider e as craques dominando aqui nesse Cat Maria. Começando bem aqui. E olha lá, você vai vendo. O Vitão nas mãos ali. O Death Rider vai ser mandado pra fora, Vitão e Fukuji. Vitão e Fukuji no terceiro combate agora. A definição fica. A definição fica entre Ascrag e também Death Rider. Death Rider de calça preta com detalhes dourados. Ascrag, você vai acompanhando ali. De regata preta. E agora esse cinturão é o cinturão que está em jogo no torneio. Uma luta definida. Sobrou esses dois, a gente começa com esses dois no combate 1 a 1. O mediador do combate é o Aniquilador Dante, lutador profissional da WWF. Vamos acompanhar aí. Tá valendo! Começa a primeira luta do torneio da Arena Backyard Wrestling. Olha lá. A Scrap debatendo ali. Opa, já cortou ali, bem. Cortou bem Death Rider. Ele vai batendo ali, nas cordas das craques. E a galera vai se encontrar muito papo com o Death Rider, não. As craques vai começando a reagir. Vai batendo como pode ali. As craques, o garoto que tem 1,75m e 70kg. Escapou ali agora o Death Rider. Que golpe fantástico ali. Pra devolver o Death Rider. Ele vai levantando as craques agora. Socou no meio ali na coluna, cai o Ascrag no meio do outro lado. Vai sendo levantado novamente. O balão fez ali. Foi bem puxado pelo Death Rider. Death Rider vai trabalhando para cima do adversário. Olha só o drop ali no alto da coluna. Um golpe perigosíssimo. Sentiu ali o Ascrag. Sentiu o Ascrag. Vai sendo levantado novamente pelo Death Rider. Death Rider joga ali no centro do tabaco. É o Death Rider que vai começando. Vem aqui a sua demonstração de força na Arena Backyard Wrestling. Lutadores amadores subindo pela primeira vez no ringue de luta livre. E quem faz isso é só a WWF. Aqui na Anime Friends 2015. Você vai acompanhando agora. Cuidado, Ascrag! Foi com tudo pra cima ali. O Death Rider vai batendo no seu adversário. Eles que já enfrentaram 6 lutadores antes disso. O combate começou com 8 para definir a ordem das lutas. E depois de um combate exaustivo com aqueles, eles agora têm que enfrentar uma outra. Agora é cada um por si. O pessoal ainda tentou fazer um trabalho de equipe para eliminar os lutadores mais difíceis. E agora o cinturão vai para a mão de um só. Quem será que vai vencer esse cinturão? Ascrag vai tentando. Ele vai batendo ali na parte interna da coxa esquerda. E olha lá o drop
É uma tática ali para tentar evitar que o adversário se levante. E realmente sente a perna ali, você vai vendo o Death Rider. Vai trabalhando bem, mostrando um bom conhecimento. Mas craque aqui, nessa primeira edição da Arena Backyard Wrestling. Agora vem o Ascraque novamente, olha só, ele faz o giro. O que que vai tentar o Ascraque? Ele continua trabalhando na mesma perna. Vai tentar arrancar a perna do cara fora desse giro. Ele trabalha a perna esquerda ali, bem na junta, na parte de trás do joelho, e batendo também no músculo ali da coxa. E agora ele vai, uma tentativa de mobilização. Pode ser agora um momento decisivo. O árbitro Dante vai acompanhando a situação do Death Rider. Ele precisa chegar às cordas para ser obrigado a soltar o Ascraque. Está muito longe das cordas ali. O Death Rider não consegue soltar, mas consegue empurrar o Ascraque. Vem agora novamente. Olha só, Death Rider consegue mandar para fora o adversário. E volta rapidamente, não consegue entrar no ringue. Porque vai dominando dentro das quatro guardas. Ali o Death Rider. Lutador. Lutador de 1,65m, 66kg. E voa. E voa por cima da terceira corda. Mostrando um trabalho fantástico aqui. O Death Rider. Death Rider que não tem um background de luta livre, enfrentando. Agora nesse momento, o Ascraque, lutador que passou pela Crazy Freestyle Wrestling, já tem um certo conhecimento de luta livre. Opa! Se distraiu ali, situação favorável, estava Death Rider, acabou dando sopa pro azar, foi o Ascraque para cima dele. Olha lá, o povo vai batendo ali, de frente pro público, a galera testemunhou. A poucos centímetros de distância, o golpe ali do Ascraque. Vem do lado de fora agora. Vai batendo, tapa no peito. Eles têm que voltar, eles voltam ao ringue antes que a contagem termine. Os dois lutadores do lado de fora do ringue têm 20 segundos para voltar. Um lutador a 10 segundos, o outro, dois lutadores ao mesmo tempo, 20 segundos. Opa, escapou ali, parece que escapou e conseguiu. Olha o que faz o Death Rider. Mandou ele ali logo na parte mais dura do ringue. E vai tentar o fechamento. Vai tentar o fechamento. Um, dois, sai em cima da hora o Ascraque. Não entrega os pontos, não se rende no combate. O Death Rider falando que vai acabar. O que será que planeja o Death Rider? Esta é a primeira Arena Backyard Wrestling aqui na BWF. Não, não. Pode ser um movimento decisivo. Ele vai ali pro pedigree. Não. Saiu, não sai ali do chão o Ascraque. Não consegue sair o Ascraque. Inverteu na hora certa. Pode ser o momento dele agora no combate. Sentiu o golpe do Death Rider. Mas ele passa no vazio. Conseguiu passar do nada. Death Rider foi pra cima. E agora ele vai para as cordas. Pode ser agora a tentativa de fechamento. Um, dois. Saiu em cima da hora. Em cima da hora ali. O Ascraque sobrevivendo no combate, Ascraque. Você acompanhando essa primeira luta da Arena Backyard Wrestling. Anteriormente abrimos o show com o Cat Mania, 8 lutadores ao mesmo tempo em cima do ringue. A ordem de saída dos lutadores definia as lutas que nós vamos acompanhar. Já estamos acompanhando uma. Ascraque contra Death Rider. E vai Death Rider ali no quadro. Vai batendo, vai pra cima. Conseguiu inverter o Ascraque. Parece que agora é o momento. Ele vai no upper. Se segura pra não cair ali o Death Rider. Vem novamente, olha só o Ascraque. Pra cima do Death Rider agora. Ele vai mandar pra parte mais alta do ringue. Vai mandando ali pra parte mais alta do ringue. Eu não sei o que tá tramando ali o Ascraque. Ele tirou ali. Ele tirou a luva ali, ó. E vai batendo no peito. Mais um! Vai batendo no peito. Ele vai mais um. Ele vai mais um. Olha só o estalo que fez. Foi com tudo. Você ouviu aí a vibração da caixa torácica do Death Rider, que agora está em maus lençóis na mão do Ascraque. Ascraque está pensando em alguma coisa. Olha o que fez ali. Tesoura na terceira corda. Está sem resposta ali, Death Rider. Totalmente sem resposta.
enquanto o público vai dando energias ali para as craques subir na parte mais alta do ringue. Se levanta sem saber onde está a Kreider. Vem ali no top! Isso é um torpedo, meu amigo! Com os dois pés em cheio no peito do adversário. Um, dois, não, ainda não está vivo no combate, The Kreider. Não conseguiu fechar ali o extrato. Parece não acreditar no que está acontecendo. Mas o árbitro ali, o mediador, o aniquilador Dante, que é o juiz especial desse combate, contou apenas até dois. É necessário contar até três para fechar a luta. Vem ali novamente a extrato. Vai batendo na região do corpo. O seu levanta ali jogando todo o seu peso para cima do da Kreider. Ele vai tomar distância. A Strike tomou distância. Opa, agora pode ser o momento. Atenção. Atenção. A Strike vai para cima. Não! Foi no vazio ali. E agora é o prato cheio para o da Kreider. Death Rider tem que saber aproveitar bem esse momento. Ele vai batendo no adversário. Vai tentar buscar ali na parte mais alta. Está travando alguma coisa Death Rider. Ele vai subindo também. Os dois lutadores já cansados. Tiveram que enfrentar outros seis antes. E agora a situação de Lastrack é de perigo. É de perigo na parte mais alta do ringue. Eu acho que não dá mais para Lastrack. Não pode ser possível que o Ascrack se levante depois dessa. Ele jogou um cara da terceira corda. E agora ele vai fazer ali talvez um golpe de misericórdia. Aquele que não deu certo mais cedo. Tenta de novo Ascrack. Tenta de novo Ascrack se desvencilhar. Conseguiu. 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 Não. Foi no vazio. Os dois lutadores estão tentando o máximo de si nessa primeira edição da Arena Backyard Wrestling. Passou no vazio novamente a Strap. Vem agora, The Kreider, pro suplex. Olha só o que fez ali The Kreider. The Kreider agora pode estar com a luta ganha. Desnorteado a Strap. Ele vai tentar, ele faz questão de fechar com a sua marca de estrada. Agora foi. O pedigree bem aplicado, vai tentar o fechamento a Strap. Um, dois, três, é fim de luta! E a vitória é de Death Rider! Vence Death Rider! Pra cima de Ascrack. Entrando no ringue da WWF com o mestre 71, 61 quilos, ele é Fukushi! Fukushi, ele que foi o quinto eliminado do Pet Mania, vamos ver agora ele vai receber o seu adversário. Entrando no ringue da WWF, com 1,65m, 63kg, ele é ele vai enfrentar o Fukushi, o mediador do combate ao Big Dog. Vamos acompanhar agora uma segunda luta pela Arena Backyard Wrestling. Big Dog é o mediador, vai observando ali com os lutadores se está tudo ok, colocando cada um no seu corner. Assim que começa o combate, dois lutadores
com uma faixa de peso parecida, o Fukuji com 61 quilos, o Vitão com 63, pouca diferença de altura, apenas 6 centímetros de altura separa os dois. Está valendo, começa o segundo combate. Vem Fukuji ali de calça preta, de shorts verdes, Vitão. E o Vitão ali, olha, vai chamando o público. O Vitão parece que está tranquilo em relação ao seu adversário. Deu as costas para o oponente e subiu na parte mais alta. Tranquilo. E agora vem o Fukuji. Subiu ali o Fukuji. A galera não quer saber, parece, do Vitão. Realmente, o Vitão não agradou a todos aqui. E o Fukuji sim. O Fukuji sim. Agora é luta. No público a gente já sabe que o Fukuji ganhou. Mas é só no 1, 2, 3 do árbitro que a gente vai saber o vencedor desse segundo combate. Fukuji contra Vitão. Mediram forças. Vai já mais experiente ali o Vitão. Conseguiu pegar no headlock. E agora o Fukuji sai, mandando o adversário para as cordas. Vem o Vitão. Passou por baixo, passou por cima. Vem ali o Fukuji. Conseguiu também fazer o giro. Os dois lutadores de boa qualidade. Olha lá o drop certeiro do Fukuji para cima do Vitão. Vitão que treinou com o Vitão e o Fukuji. Lutadores que já se conhecem. Treinaram com o mestre Sarabando. Oasis do ringue. Você vai vendo ali. Agora o Vitão vai com um chute ali, um tiro de meta na coluna do adversário. Você vai acompanhando a Arena Backyard Wrestling, esses lutadores que sempre praticaram luta livre de forma amadora, agora no ringue profissional aqui no Anime Friends 2015. Você que está tirando fotos, compartilhe na internet com a hashtag PWF no anime. Não esqueça também de curtir a nossa página no Facebook, em facebook.com/PWF Luta Livre. E o Vitão vai para cima ali do Fukuji, vai batendo como pode, trabalhando ali o tornozelo direito do Fukuji. Mandou o Fukuji para as cordas, passou por baixo o Vitão. Vem novamente, passa por cima agora o Vitão. Pegou agora, passou por trás o Vitão. Ele vai agora, olha, com chute certeiro no rosto. Certeiro no rosto ali do Fukuji. Pegou em cheio, sentiu o golpe ali. Vem agora novamente o Vitão. Ele dominando, pegando ali pelos cabelos. Vai levantar o adversário? Não, ele vai para cima. Ele vai ali para cima do adversário. E ele, o que que tá fazendo? Ele vai esfregando ali o rosto dele no cavalo praticamente. Vai forçando como pode. 1, 2, 3, 4. Tem a contagem ali. Opa, já pegou novamente. Levantou-se ali o Fukuji. Agora ele vai novamente para finalização. Tentou ali na chave do pescoço. Ligou agora que vai acompanhando. O Fukuji não se entrega. Ele tem que sair de alguma forma. Tem que tentar sair o Fukuji. Ele conseguiu levantar nada, mas devolveu o Vitão. Vitão levou os golpes ali, não deixa espaço para o Fukuji reagir. Vai mandar dançar das costas de volta, passando, mas o Fukuji. Pode ser agora, opa, fez o giro para o Fukuji. Acertou um golpe fantástico ali o Fukuji. No que eu pensei que o Fukuji tinha errado o golpe, não, ele foi e surpreendeu para cima do Vitão. Toma a distância, Fukuji. Vai ali na cotovelada, ele vai de novo por corner, voltou o Vitão. Já voltou, não deu nem tempo do Fukuji ver o que estava acontecendo. Quando ele se virou, já foi e agora devolveu ali também o Fukuji. Duelo de patadas aqui. Você vai vendo agora, pegou no Full Nelson. Pegou ali no Full Nelson, o Vitão. Tenta ali, ó, fazer com que as mãos se soltem e conseguiu. Saiu rapidinho do ringue e foi buscar o ar ali do lado de fora. O Vitão ali agora, do lado de fora, é uma situação. E o Fukuji ali do lado, ó, só observando. Só observando. Tim Anderson ali, opa, opa! Tim Anderson estava ali trocando uma ideia com o Vitão. Fukuji decidiu fazer o salto e foi com tudo para cima dele. É na frente do público que vai rolando a ação agora. Aqui da BWF, no Anime Friends 2015. Você vai vendo aí o Vitão agora, opa, pegou, não! Que isso! Ele jogou cara de rosto ali na lateral do ringue. Vai batendo como pode agora o Vitão.
vai chutando ali, você vai vendo, caído, está o Fukuji. Fukuji vai sendo levantado, colocado de volta ao ringue. Os dois lutadores, quando estão do lado de fora, é 20 segundos para eles retornarem. Voltam antes disso os dois. Vai dominando agora o Vitão para cima do Fukuji. A situação do Fukuji é ruim. É ruim, ele vai batendo ali, vai batendo como pode. Foi no tapa, foi na cotovelada. Olha só, situação ruim agora, devolveu. Devolveu, mas foi na abraçada agora. Revidou ali a troca de gentilezas. Fukuji. Vem agora o Fukuji, caído ali. Está o Vitão. Fez o giro, não. Passou no vazio. Pegou agora no momento bom, Vitão. Ele vem ali na confissão. Os dois pés em cheio para tentar fechar. Um, dois. Não, saiu o Fukuji em cima da hora. Compartilhe as fotos da BWF nas redes sociais com a hashtag BWF no anime. As camisetas da BWF já estão à venda também. Você pode chegar ali do lado direito do telão, tem o banner de fotos e a galera da BWF tá com as camisetas ali. Vem lá agora novamente. Olha o chute que deu o Fukuji. Sentiu o golpe, Vitão. Desnorteado por cima novamente no Paul Nelson. Ele está tentando se soltar ali, mas está bem preso. Não, não está não. Não está não! Saiu ali, olha só. E agora vai tentativa de fechamento novamente. Um, dois. Saiu o Fukuji em cima da hora. Sinaliza o árbitro Big Dog apenas 2 segundos. E novamente agora o Vitão para cima do Fukuji. Teve um bom momento no combate, o Fukuji não soube aproveitar. E o Vitão agora vai fazendo o trabalho, não. Vem novamente o Fukuji! Conseguiu na surpresa! Pode ser agora um, dois, três, e luta! E a vitória é de Fukuji! Nesse segundo combate da Arena Backyard Wrestling. Autorizou Batoré, tá valendo. Temos agora Zanza contra Terrodox. Ali já
autorizou o mediador que começou o combate. Rodox ali falando que o Zanza é só papo. Quero ver. Vai observando ali, olha já só, o Rodox foi pra cima do Zanza. Vai ali, conseguiu, não, mas o Zanza pegou ali, braços longos, olha só, é difícil tirar o cara, hein? Mandou o Zanza pras cordas. Foi ali, fugiu. Fugiu o Rodox. Foi pra fora do ringue. Tem 10 segundos pra voltar. Esse Rodox é totalmente insano. Maluco. 3 segundos, volta o Rodox. Rodox vem ali, olha. Dá uma olhada, olha só. Totalmente maluco, cara. E agora vem. Olha só. O cara gritando ali, sai, me larga. Que é isso? O cara é louco. Esse cara é louco, totalmente demente. Vem o Zanza. Vem o Zanza, chamou pra mim de força ali, o Rodox pra cima. Vai batendo como pode o Rodox. Rodox que tem 1,86m, 85kg. Treinou na CFW. E ele vai batendo ali pra cima do Zanza. Vai tomar distância de Rodox. Opa, passou no vazio. Tava ligado no lance o Zanza. E agora ele vai batendo. Vai batendo. Sentiu ali, ó. Sentiu o golpe. Olha só a situação do Rodox agora nas mãos do Zanza. E parece que o Zanza tirou sangue ali do Rodox, hein? Naquele golpe. Você vai vendo aí. Vem o Rodox novamente. Os braços do Zanza caem no tablado. Sangrando já desse combate o Rodox. Situação do Rodox, pegou logo o pior desafio. Pegou logo o pior oponente o Rodox. E ele mesmo assim vai pra cima do Zanza. Pegou ali, vai fazer o giro. Consegue aplicar bem o giro o Rodox pra cima do Zanza. Tem que derrubar o gigante, é difícil. 2,02 metros tem o Zanza, 105 quilos. Apenas 20 quilos a mais do que tem o Rodox. E o Rodox vai ali, tentando fazer o possível. Ele pede pra galera ficar lá, que é o momento dele ali em cima do ringue. Você vai vendo, Rodox, totalmente demente, sangrando e sorrindo. Olha só a situação. Vai observando ali do lado o Tim Anderson, o mediador acompanha. Rodox novamente, pula e cai ali no cotovelo de ferro. Ele está travando o Rodox ali nas cordas. Ele faz o quê? Bate agora pelo outro lado. Sentiu, parece o Zanza. Parece que finalmente sentiu o Zanza. O juiz faz a contagem, mas antes do segundo já levanta o braço, Zanza. Zanza sentindo ali os golpes que o Rodox deu. Vem o juiz ali e faz a limpeza ali na testa do lutador. Sangrando o Rodox. Opa, foi mandado para fora. Mas antes chocou ali as costelas contra a porta de aço. Sentindo bem golpes duríssimos do seu adversário, Zanza fez recorde. Olha o que faz a missão. De coluna na lateral do ringue. Ele manda de volta o Rodox pra dentro. Esse daí é o Zanza. 2,02 metros, 105 quilos. Um dos favoritos do público aqui nessa arena, Backyard Wrestling. Vai enfrentando o Rodox. A roda gigante bem executada, caída aí de cima, é terrível. Uma queda do segundo andar e tenta novamente o fechamento, mas não se entrega dentro do box. Vai novamente com a tentativa do Zanza três vezes. Inconformado o Zanza porque o Rodox não se entrega. Fez a contagem ali o mediador. Não se entregou o Rodox. Vai novamente o Zanza tentar uma nova estratégia. Tentar um jeito de fazer com que o seu adversário não responda. Manda Rodox para as cordas. Opa, fez o giro ali. Em cima da hora o Rodox jogou todo o seu peso para cima do Zanza, caiu o gigante. Caiu e vai sendo levantado novamente pelo Rodox. O que ele está tramando o Rodox? Ele vai batendo, ele vai dando tapa ali na nuca. Vai tirando um barato, vai fazendo o que pode. Bota contra as cordas agora, ele vem do lado de fora. Ele vem do lado de fora, não está tocando agora, ele toca. Ó. Vai chutando. Nas cordas tem 7 segundos, o juiz vai fazendo a contagem. Ele aproveita bem das regras. E olha o que fez o Zanza ali na abraçada. Tirou o cara de linha, hein? Meu Deus do céu. Imagina tomar uma abraçada desse cara. Olha a cara do Crazy Apple aí, o Zanza. Só observando o seu adversário caído.
sangrando ali no Double Box. Abriu a testa provavelmente no golpe do Zanza. Não consegui acompanhar o momento certo, mas provavelmente o soco do Zanza ali que abriu a testa do cara. Caído. O mediador Batoré vai fazendo a contagem. 7 segundos. 8 segundos. Tem que voltar antes dos 10. 9 segundos. Volta Rodox. Se arrastando em cima do momento. Olha lá, e agora vem novamente o Crazy Apple. Vai pisoteando ali na lombar. Situação ruim do Rodox. Rodox pegou novamente, agora vem o Zanza de novo. Vai mandar para as cordas. Foi para as cordas não, foi para o corner. Foi para o corner o Rodox. E vai dominando ali para cima dele. O gigantesco Zanza. 2,02 metros, 105 quilos. Contra 85 quilos e 1,86 m do Rodox. Uma diferença grande. Uma grande diferença de fato aqui. Novamente vem o Rodox com a sua tentativa ali de desestabilizar o Crazy Apple. Rodox vai buscar forças do além. E as palmas vêm tímidas, mas vão aparecendo. Vai tramar alguma coisa ali o Rodox. Ele espera que Zanza se levante. Pode ser agora. Pode ser agora o momento. Ele pega ali, vai tentar um belly to belly suplex. Não, parece que não vai. O telefone ali do Zanza. É pra deixar o cara desnorteado. Uma dessas, caridosa. Olha só, 1, 2. Não, saiu em cima da hora. O mediador falou que não. O mediador falou que não foram 3 segundos, foram apenas 2. O Zanza vai buscando os aplausos da galera, porque a situação é favorável pro Zanza. Meio desnorteado ali o Nerodox. Já não sabe mais nem onde está. Pode ser agora o momento. Ele vai tentando se soltar como pode. Na cotovelada. Vai sentindo também os golpes dos Zanza. Ambos os lutadores tiveram aí o Catmania. 8 ao mesmo tempo em cima do ringue. É difícil levantar um cara, hein? É difícil levantar o cara. Mas levanta o Rodox. Opa, saiu. Saiu. Saiu o Zanza. Pode ser agora. 1, 2, 3. Nunca minha vitória é de Zanza! Vamos então conhecê-lo agora. Entrando na arena da Zona Oeste, com 1,85 m, 62 kg, ele é duro. Que nós vamos ter a seguir. Puro Puro contra Charlie. Tá? Eu só acho que a galera já escolheu o seu favorito. Vamos acompanhar aí. Vamos ver se isso passa. O mediador Cador autoriza. E a galera vai gritando o nome de Puro Puro. Parece que já é o favorito do público. Charlie, por enquanto, não conquistou ainda
A galera precisa de... Não, precisa de muito carisma perto ali do Toro Toro. Opa, já começou o Thiago pra cima. Foi pra cima do Toro Toro. Vai ali pra chave. O mediador é o Senhor São Cadu que vai acompanhando. Tenta se soltar ali de algum jeito, Toro Toro. Mas pega ali, olha só. O Charlie já também vai pra cima como pode. Toro Toro, lutador que também treinou com o mestre Sarabanda, nossos do ringue. E vai agora mostrando seu conhecimento. O golpe do Rio, agora ele vai ali, ó, no corner. O que tá fazendo o Toro Toro? O que tá falando o Toro Toro? Ele vai pra parte mais alta do ringue. Tem que tomar cuidado, garoto. Pode ser perigoso. Ele vai subindo. Ele vai subindo. Ele vai subindo. Opa, opa, opa. Ele vai estrangular o cara ali. Vai estrangular o cara ali, ó. Vai estrangulando ali o Charlie em má situação. Conseguiu sair. E vem o Toro Toro. Pegou ali, deu uma derrubada no cara, o Toro Toro vai mostrando que tem experiência também. Sobre as cordas para cima do adversário. Na parte mais alta, Toro Toro, esperando que o Charlie se levante. Ele vai pro salto. Crossbody certeiro. Um, dois. Não. Ainda não. O combate mal começou, já tentou o fechamento, Toro Toro. Agora vem o Charlie. Opa, já pegou e jogou. Pegou e jogou ali numa só. Essa é a Arena Backyard Wrestling, lutadores, amadores de luta livre, subindo pela primeira vez no ringue, num torneio que vai dar o cinturão do melhor backyarder aqui para o vencedor. Nós temos já três combates, esse é o terceiro combate em andamento. Já temos dois lutadores classificados. Pode ser agora que o Charlie se classifique também? Não, não foi ainda. Nós já temos classificados Death Rider e Fukuji. Você vai vendo ali agora. Toro Toro conseguiu sair! Conseguiu sair! Olha ali o Toro Toro vai surpreendendo para cima do Charlie. Vem agora no corner. Charlie em uma situação. Vai batendo como pode ali Toro Toro. Toro Toro mais alto do Charlie ali. Vai tomar distância agora. Vem ele. Fez o giro. Opa! Com tudo para cima do Charlie. Olha lá. E ele vai batendo como pode ali, ó. Pra cima, Toro Toro, 1,85m, 62kg. Indo pra cima do Charlie, lutador mais pesado, com 67, porém mais baixo. Uma diferença entre os físicos, mas que vai mostrando aí ser bem parelho em agilidade. Saiu no vazio, Toro Toro. Foi cheio pro tablado, Toro Toro, agora, e vai aproveitando a situação, Charlie. BWF no anime, a hashtag oficial, compartilha as fotos nas redes sociais usando essa hashtag, BWF no anime. Nossa página no Facebook, facebook.com, passa a BWF Luta Livre. Veja as camisetas da BWF do lado direito do nosso telão, na área dos cinturões, tem camiseta da BWF para você. Dá uma olhadinha lá. E agora vem o Charlie. Vai apertando ali, ó. Vai no headlock. Pra cima do Toro Toro. Ele levanta o braço ali, sinalizando que está vivo ainda no combate. Vai tentar se desvencilhar de alguma forma, Toro Toro. Tenta ali, não. O Charlie conseguiu fazer a puxada. Viu que poderia ser perigoso, aproveitou bem o momento, Charlie. Ele agora vai posicionando o Toro Toro ali em algum lugar, ó. Que vai fazer o Charlie? Vai subir ali na segunda corda. Ele vai de cotovelo na boca do estômago do adversário. É, o Toro Toro ali vai sentindo agora os golpes mais duros do Charlie. E puxando ali pelos cabelos, ele levanta o adversário. O que vai fazer o Charlie? Levantou ali em cima. Nessa posição ali é perigoso. Nessa posição é perigoso, saiu o Toro Toro. Conseguiu sair o Toro Toro. Pega no headlock. Tá pegando o headlock ali o Charlie. O Charlie tenta se desvencilhar, mas parece que já sentiu ali os golpes. Tá sentindo meio fraco. Não, não tá não. O que é isso? Foi para abraçado e derrubou o Toro Toro. Sentiu o pescoço ali, pegou em cheio no pescoço. É o terceiro combate da Arena Backyard Wrestling. Vem Toro Toro agora, novamente para cima do Charlie. Pareceu o momento, não, escapou, passou no vazio. Vem o Charlie agora devolver. E devolve para a tentativa de fechamento. Um, dois, três. É fim de luta. E a vitória é de Charlie.